Olha, esse tipo de música, ela manja muito. Ela sabe a posição do corpo, ela sabe como cantar, ela sabe para onde olhar, ela tem um figurino, ela sabe o que ela tá fazendo. Esse tipo de canção, ela sabe fazer muito bem. Vamos lá. Isso. Geralmente eu ouço a vogal I nesse ponto, né? Do Mi. Anybody find me? Eu ouço muito a vogal I, as pessoas fazendo vogal I. E aqui ela manda a vogal E. Não tá errado, é só uma curiosidade. Aqui, ó. Se você quer ser meu aluno, quer ser minha aluna, aproveita agora o mês de novembro, o mês da Black Friday. Entra no primeiro link que tá aqui embaixo na descrição, faz lá o seu cadastro e aguarda. Porque na semana da Black Friday a gente vai ter uma super promoção com muitos bônus pra você. Não me segura, não me segura! I take all my heart and pay all of my own. I go down my knees and I start praying. The tears run down from my eyes. Lord, somebody. Para. Tem que aplaudir de pé essa menina, porque essa música não é fácil. A música do Queen não é fácil. Tem uma mistureba de hard rock com rock progressivo, com jazz. É tudo misturado. Queen tem essa característica de fazer músicas assim. São grandiosas. E essa menina é um absurdo cantando Queen, então nem se fala. Cara, esse glissando dela. Métrica, é como ela se apresenta, é a performance, é tudo, tudo que ela tá fazendo aqui. É tanta coisa junta numa pessoinha só. Ah! E reparem que ela não está aquela coisinha frágilzinha que ela tem mostrado, não. Ela tem uma vozeirão, né? Ela tem uma voz muito bem colocada, uma voz firme, bem forte. Só que muitas vezes nem condiz muito com a expressão dela. Ela tem uma expressão mais singela, mais frágil. Aqui não. Aqui ela tá botando a força dela. E, de certa forma, a performance de Freddie Mercury ajuda. Funciona muito bem com ela. Isso ajuda ela a ter mais segurança para fazer outros tipos de performance. É um ótimo caminho. Eu vou falar já já disso, porque são coisas que acontecem na aula de canto, que já aconteceu muito com alunos meus. Hoje em dia eu não dou mais aula presencial, mas isso já aconteceu muito e já já vou falar sobre isso. Falar mais uma coisa, essa menina chegou ontem, eu acho que é que quarta, quinta apresentação dela, quarta, quinta semana, e ela já tá assim, nesse nível. Por isso que eu falo que existem canções e existem artistas que conseguem fazer a gente virar a chave. Eu vi muito isso acontecer, e ela vira a chave facinho.
quando o assunto é Queen, quando o assunto é Freddie Mercury. Aqui nós temos as duas coisas, o tipo de música, o tipo de melodia e o tipo de artista. E eu espero que ela use esse mecanismo de virar a chave para todas as performances dela. Ela vai crescer muito quando ela começar a incorporar isso nela e começar a levar isso para outras canções. Muito bom. Que voz, cara. Adoro ver uma cantora abusada. A gente fica na expectativa, o que ela vai fazer agora. Tô aqui completamente envolvido com a apresentação dela. E isso é música. Isso é o legal da música. É você se envolver. Tô esquecendo o dia. Se eu tô com fome, esqueci que eu tava com fome. Se eu tava com sono, esqueci que eu tava com sono. Enfim, se eu tô cansado, já não tô mais. Tô aqui empolgado. Se eu tinha preocupações, não tenho, porque eu estou aqui curtindo esse momento. E eu acho que isso que tem que causar. A música tem que causar as pessoas. Não a música, mas a pessoa que tá cantando tem que causar isso na gente. Tem que tirar a gente do ambiente que a gente tá, de preocupação ou de rotina nossa, né, de trabalho e tudo mais, e colocar a gente numa viagem. É o que ela tá fazendo. Eu tô aqui viajando com essa menina cantando. Antes da gente terminar, eu quero agradecer a vocês todos que se inscreveram no canal, que estão seguindo o canal há anos, que deixam os comentários e eu leio os comentários de vocês, eu troco uma ideia legal com vocês pelos comentários e também os pedidos que vocês fazem. Eu sigo muito do que vocês me pedem aqui no canal e eu quero agradecer a vocês. E a gente vai seguir junto em 2024 e por muitos anos ainda. Eu sou Márcio Guerra, vou ficando por aqui. Até a próxima, um forte abraço. Fui!